Olá, Claudinha, tudo bem com vocês? O pessoal aí do Vida com Arte. Eu sou Leia Oliveira, eu sou laceira e youtuber. E hoje, diretamente aqui do meu ateliê, vamos estar fazendo esse lindo lacinho aqui, gente, usando a fábrica de laços da Vitrine do Artesanato. E aí, pessoal de casa, vamos fazer arte? Pessoal, para o nosso lacinho, vamos precisar de dois pedaços de 60 centímetros, tá? Uma parte estampada e outra parte lisa dessa fita aqui de gorgurão. Ó, você vai unir uma com a outra, vai assim, ó, unir, assim mesmo. Vai dobrar assim pra achar o meio, ok? Esse meio aqui vai nos facilitar na hora da marcaçãozinha, essa marcação, ó, pra montarmos o laço. Passa o isqueiro rapidamente assim, pra poder fazer essa marcação aqui, que vai nos ajudar bastante, ó. Feita essa marcação, aí agora vamos aqui para a base da caneta vazadora. Estando aqui, você vai ligar a fit laser, vai apertar um botãozinho que tem aqui na lateral dela para poder ativar a parte da caneta lá, certo? Estica assim, ó, nessa posição que você consiga enxergar a parte da marcação do isqueiro. Encosta aqui na base, ok? Dá uma esticadinha assim na fita. Traz para cá, pro meio. Esse é um boutique tradicional, bem fácil de fazer, tá? Mas tem aqui, no caso, esses detalhezinhos para vocês facilitar, ó. Trouxe aqui pro meio, você vai pegar a caneta vazadora, vai trazer aqui, ó, dois pontinhos bem aqui, ó, no meio, tá? Você põe um ponto e aperta, ponto, ponto e aperta, ó. Só para poder prender, sabe? Ó, preso assim, ó, já facilita bastante. Feito isso aqui, do mesmo jeito, você fez uma parte pra lá, agora você vai pegar essa outra parte do laço, da fita, e trazer pro meio também, ok? Ó. Feito assim, ó, sobrepõe um pouquinho aqui, ó, uma parte assim, ó, traz um pouquinho por cima de onde você fez esses pontos, tá? Deixa na mesma direção aqui, pega a caneta, ó, e mais dois pontinhos bem aqui no meio, ó. Um ponto aperta, ó, um ponto aperta, tá? Isso vai ajudar a fixar para na hora facilitar. Você já pode mexer a parte do laço, tá certo? Então, fixou aqui, tá certo? Você já pode agora desligar lá e faz esse processo, ó. Fica tipo um formato de 8, sabe? De um número 8, ó. Desse jeito aqui. Você vai trazer para lá, ó. Dobrar aqui para achar o meio, ó. Traz esse processo assim. Pega um bico de pato e coloca aqui no meio para te auxiliar, tá? Deixa bem no meio certo aqui, ó. Deixando bem no meio certo aqui, ó. Você vai achar aqui, ó, o meio dessa parte aqui, do lado direito, ok? Ó, o meio daqui, ó. E pega o isqueiro também, faz aquela marcaçãozinha aqui, ó. Isso aqui facilita na hora da finalização. Achou esse meio, agora pega aqui e estica esse ladinho aqui também, do mesmo jeito, ó. Certo? Ajeita as fitas, acha esse meio aqui, certo? Ó, levemente... Feito esse processo, já pode tirar aqui, ó, o bico de pato, que só foi pra auxiliar. Aí, você vai fazer assim, ó. Você vai abrir aqui o laço, ó. Você abre aqui o laço. Vai trazer essa marcação do isqueiro que você acabou de fazer aqui pro meio, certo? Então, você vai encostar essa marcação do isqueiro aqui nesse cantinho, ó. Feito isso aqui, aí você pega essa aqui também, ó, e vai trazer aqui por cima, tá vendo? Desse jeito aqui, ó, trazendo bem pro meinho, tá certo? Ó, faz e deixa bem nivelado aqui, ó, retinho, de acordo com a marcação do isqueiro, de maneira que fique exatamente no meio aqui do laço, ó. Você ajeita as fitas, essa aqui é a parte de trás do laço, ok? Nós vamos costurar ele pela parte da frente. Você verificou que está reto aqui, está retinho aqui, certinho, tá? Então, a parte de trás está tudo ok. Vamos virar o laço pra parte da frente, que é onde nós vamos costurar esse laço aqui, ok? Pega a linha aqui, ó, com a agulha, dá seis pontos. Começando de cima o primeiro ponto, aí um, ó, um, dois, três, na parte aqui reta, tá? Ó, quatro, ó, cinco, seis. O sexto também é em cima, ó. Porque quando você começa o primeiro em cima, o último também é em cima, tá? Fez seis pontos, você dá uma enrugadinha assim pra formar três, né? Três ruguinhas assim, pode puxar aqui, segura assim com os dedos e vamos franzir esse laço. Quando você vai franzir ele, ele forma três ruguinhas assim, ó, fica bem legalzinha e deixa o laço bem perfeito. Dá mais duas voltas de linha aqui, certo? Dá duas voltinhas, aí puxa a linha, aperta bem, ó, e vamos dar um nozinho. Dá dois nozinhos pra finalizar aqui rapidinho,
Ok, essa parte aqui do laço já está pronta, certo? Você agora vai fazer a parte do spike, que é a parte de base. Ó, o laço em si já está pronto, é só arrumarmos agora. O lacinho tá prontinho. Aí agora vamos deixar ele aqui de lado e vamos fazer o spike. O spike é o laço, é a parte base, né, do laço. Nós vamos precisar de 3 pedaços de 14 centímetros. Eu já fiz esse aqui, se vocês observarem, esse detalhe aqui é muito legal, gente, ó, do spike. Dá pra fazer usando esse molde aqui, ó, porque vem diversos moldes na parte do kit, né? Então, dá pra usar esse molde aqui que eu escolhi, eu coloquei aquela cola, né, cola permanente que vem no kit. Ela já tá seca. Ok, eu vou fazer aqui uma parte, são 3 partes pro spike, vou fazer uma parte aqui pra vocês verem como que é fácil, tá? Nesse momento a gente vai usar a maquininha pra vocês verem. Encosta a parte da cola aqui na fita, bem no meio assim, ó, tá? E aperta assim. Isso aqui é você coloca e pode tirar de volta, isso aqui, ó, você consegue manusear tranquilamente. Colocou no meio assim, ó, aí faz assim pra ela grudar bem. Agora você vai lá. Vem aqui, ó. Põe uma posição legal que você consiga, ó. E vai encostar o fio da maquininha, da fit lace, você vai encostar na parte da base de alumínio, tá? Encostar assim firme, ó. Assim, aí quando chegar e sair uma pontinha, você pode ir lá, ó. E puxar assim, ó. Já facilita bastante o trabalho. Fica perfeitinho. Ficam todos iguais, tá vendo? Ó? Você tira aqui, ó. Tá vendo? Fica todos iguais e fica o acabamento perfeito. Traz aqui pra outra ponta, né? Tem que fazer isso nas duas partes do spike, da fita. Traz aqui, ó, centraliza, vê algo que você consiga deixar bem no meio aqui, ó. Desse jeito, aperta assim e vamos lá novamente. Ó, você faz isso com as 3 partes do spike, tá? Ó. Sempre encostando o fio na base do alumínio, do molde. Feito isso, olha que legal que fica, gente. Fica perfeitinho, fica os 3 iguais. Você vai pegar agora, vai pegar 2 partes da parte do spike, ó. Tá vendo? Vai fazer uma parte cruzada assim, e o terceiro assim por cima, tá? Joga o terceiro aqui e arruma assim, ó. Dá uma aberturinha e deixa mais ou menos na mesma direção, tá? E agora vamos costurar. Olha que legal que fica, gente. Fica bem bonitinho o acabamento do spike. Feito esse detalhe, você vai pegar aqui e vai costurar, certo? Você vai dar 6 pontinhos também aqui, ó. Bem no meio. 2, 3, 4, 5, 6. Mesmo jeitinho, ó. Vem aqui, certo? Puxa. Puxa aqui, ó. Certo? Vai também, ó, formar as 3 ruguinhas. Segura assim. Dá as 2 voltas. Ok? Finaliza aqui o nozinho nessa parte de cima. Ó, 2 nozinhos suficiente. Feito esse spike, agora vamos aplicar ele na parte do laço, ok? Você vai pegar aqui, ó, arrumou ele, coloca cola quente nessa parte aqui, certo? Pega aqui o laço, ó, na parte de trás e traz exatamente a cola aqui em cima, ó. Aí você vai arrumar aqui de maneira que você consiga ver que ficou costura com costura, pra não ficar torto, ó. Arruma aqui. Certo? Aperta aqui. Montar aqui o spike. Aí, a partir desse momento, você vai escolher se você quer aplicar num bico de pato, como foi o caso desse aqui, ó. Tá? Que isso aqui são no bico de pato, dá pra fazer pra meninas maiores, pra crianças maiores. E na faixinha de bebê, tá? Que é essa faixinha aqui, ó. Que é super fofinha, macia, para bebês. Você escolhe. É, só é passar a cola aqui, ó. Tá? Desse jeito aqui, você vem, ó. Pega a faixinha. E cola aqui. Só tá faltando um acabamento, que é a parte aqui de cima. Ó, você arruma, certo? Ó, fica uma gracinha, gente. Olha que lindo. Aí você vai pegar para o acabamento uma fita, você corta ao meio assim uma fita, sabe? É, e passa o isqueiro rapidamente aqui, só para tirar os fiapinhos. Aí você vai ligar a maquininha ali, ok? Para fazermos aqui, ó, para estreitar mais, você vai pegar e dobrar assim para deixar uma fita mais estreita. O acabamento fica mais legal. Pega a pinça de pressão, certo? Vai direto na maquininha lá, ó. Ok? Do mesmo jeito, dobra isso aqui pra cá, uma ponta e a outra. Ó, vai lá, certo? Vai vir aqui no meio do laço, ó. Você vai pegar assim, ó, desse jeito. Esse acabamento fica bem legal, gente, ó. E coloca aqui no meio, tá?
desse jeito, ó, aí centraliza, ajeita, deixa bem legalzinho e puxa as pontinhas lá para trás, deixa bem legalzinho assim, tá? Agora eu vou precisar de usar a maquininha para vocês verem a parte de trás do acabamento, ó. Virou, colocou assim, arruma aqui a meia de seda, ó, coloca tudo assim, essas duas pontinhas do acabamento a gente vai finalizar ali, certo? Você vai pegar aqui a pinça de pressão, ó, e essas duas pontinhas que é do acabamento, você vai trazer aqui para trás, ó, toda a delicadeza aqui, ajeita e põe a pinça aqui, ó. Isso aqui é muito importante para facilitar no acabamento, ó. Feito esse processo, você vai direto, o bom que essa haste dessa máquina aqui, que é da Fitlaser, ela é alta, então dá tranquilamente para você fazer esse acabamento aqui, ó, você vem por baixo, tá certo? Então facilita muito, ó, e faz esse aqui, ó, encosta na pinça de pressão e faz esse acabamento. Então isso facilita muito essa haste grande de fazermos esse tipo de acabamento assim, ó. Sem usar cola, sem usar nada, simplesmente a gente foi lá e fez na maquininha. Então olha que legal que ficou o acabamento. Aí aqui, ó, você tem que fazer o quê? É, coloca um pedacinho de feltro aqui ou coloca uma dessas etiquetinhas com cola quente mesmo, sabe? E deixa aqui, ó, porque pra deixar um acabamento bem maciozinho pra cabecinha da bebê. Então, põe aqui um detalhezinho ou um feltro, como eu te falei, tá? Então, espero que vocês tenham gostado. Tá aí, ó, dá pra fazer diversos tipos de laço. Olha que graça que fica na faixa de bebê, tá? Ou no bico de pato, como vocês queiram. É só arrumar o lacinho agora. Fica uma gracinha, gente. Olha, dá pra fazer várias combinações também. Eu espero que vocês tenham gostado, gente, para esse tipo de modelos básicos e para também lacinhos mais sofisticados, tá? Vocês podem estar me seguindo lá no meu canal, Leia Oliveira, tá certo? Que tem diversos passo a passo lá. Eu espero vocês todos, espero que tenham gostado. Beijo a todos. E aí, pessoal, vocês gostaram? Olha o resultado final do nosso lacinho, eu espero que sim. Olha como que fica a gracinha, dá pra usarmos, né, bastante a nossa imaginação na fábrica de laços. Espero que tenham gostado bastante, vamos usar nossa criatividade. Obrigada aí pelo convite, beijo a todos.